Não está feliz comigo? Feliz? O problema é que eu estou feliz demais. Parece tão estranho. Tão preocupado, distante. Como se estivesse escondendo alguma coisa. Eu estou. Não. Deixa pra lá. Por quê? A festa está boa e eu não quero estragá-la. É melhor me contar. Eu te amo. Te amei desde o primeiro momento em que te vi. Talvez eu tenha te amado mesmo antes de tê-la visto. E você é a pessoa que não sabia por que eu convidei esta noite. Eu vou lhe dizer por quê. Eu amo. Estão nos observando. Também te amo. E isso me assusta. Mas é um sentimento maravilhoso. É maravilhoso quando você está aqui. E eu posso abraçá-la. E posso vê-la. Posso mantê-la junto a mim. Mas como vai ser na próxima semana? Durante todo o verão, eu ainda estarei apaixonada por você. E você não estará aqui. Mas estarei no lago. Você virá e me verá lá. É tão bonito lá. Você deve vir. Eu sei que os meus pais vão ser um problema. Mas poderá vir no fim de semana quando os alunos da escola estiverem lá. Não precisa trabalhar no fim de semana. Essa é a melhor época. Se não vier, eu virei até aqui para vê-lo. E o apanharei em frente à fábrica. Será o meu hóspede. Daremos um jeito nisso. Da maneira que pudermos. Passaremos um maravilhoso período juntos. Só nós dois. Eu serei a pessoa mais feliz do mundo. A segunda mais feliz. Angela, Angela, se ao menos eu pudesse lhe dizer o quanto te amo. Se ao menos eu pudesse lhe dizer tudo. Diga para mamãe. Diga tudo.